Então tá, o 4, vamos fazer o melhor que eu fiz. O 4 é o baixo, 3 é o daí. Aí, Romerito. Dá um oi aí. Peraí, qual que é? Xixa boy. Xixa boy. Ai, já é doido. Ui. Uma pandeirinha ali, ó. O Vidinho vai tocar um pandeirinho depois. Vai tocar, né, nego? Tô ligado. Pagodinho. Pô, cara, eu vi um cara com a camiseta esse dia. Sou pagodeiro, sou mulato, sou brasileiro. Eu dei um murro no cara. Mas o que tem, pô? Ô, excluíram o teu perfil, Vitinho? Racista. Racismo. Falaram que eu excluí a conta dele. Por quê? Por racismo. Ah, é? Por que tu... Eu falei, olha, Não nada, Vitinho. faz um mês que eu não abria, de repente alguém... Aí eu fui lá até ver ontem, fui lá no Renê, ver. Amarrado, chuta que é uma... Tá louco. Filmar o surf, né, René? Sei lá pra filmar o surf. Não dá, cara. Daí querer demais, né? Querer demais do pobre. Hoje ali na Brava mesmo que tinha um... Pô, eu se tivesse com a máquina ali, tinha tirado uma foto do Juliano. O Vitinho americano não tem uma filmadora. Tem, velho. Pô, filmar se um eu tivesse surf, a máquina skate. ali, eu tinha tirado uma foto de dentro do Juliano, dentro do tubo, cara. Pegou o Correia, Juliano Correia. Mas ele tava de longo ou ele tava de... Botando pra baixo, mano. Ele tá louco. O Juliano é uma comédia. Moleque. Né? Ele trabalha ali. Não, alô. Aí, tem aquele sorrisinho gostoso Fender. Oh, man. Oh, man. Pra sujeira dela, eu faço. Olha o coço no joelho. Joelheira ali. Ninguém é mais bichado e pé de goiaba. Meu Deus, cara, isso é um negócio diferente, cara. Ninguém usa, todo mundo acha que sujeira, abre tudo, joga pra baixo. Corta o nerd, exato. Então tá, isso aqui eu não vou usar mais. Ah, não, eu vou usar. Oh, man. Tem muita coisa. Tem que chegar na entrada. Foi no fone. Não, bota no right aqui, ó. Aqui, ó. Bota no right. O bagulho grava pra caramba aí, né? Pois é. Fica uma cara gravando. O bagulho é... Você vai, é isso aí, né?